Freio de mão, velho. Não usei. Não usou? Estou nervoso. Tá apavorado? Tô tremendo só a porra, velho. Tá apavorado, calma um pouco, hein? O que você achou da direção? Véi. Outra coisa, não é? Mas tá virando se... mais? Tá, pô. Tá? Você que não tá virando, pô. Chama, pode cravar o pé, velho. Mas tá outra coisa, não tá não? Tá bom, cara. Você não notou a diferença não na direção? Notei. Pode virar, pô. Tem pneu ainda? Cacaré. Deixa eu ver do outro lado. Já tá no arame. Calma um pouco, esperar esfriar. Tá apavorado, é. Calma aí. Vou levar pra esfriar ali. Respira um pouco. Caralho, tá virando, velho. Ô, tá virando tanto que tá queimando o pneu.